Oi, pessoal, existe uma ONG no Rio de Janeiro chamada Paraíso dos Focinhos, que ela cuida de animais que estão perdidos na rua, que estão com problemas de saúde. Olha que coisa bonitinha, essa gatinha aqui, ela foi abandonada nas ruas, acabou pegando uma doença chamada esporotricose. Olha só, tadinha, está sendo cuidada, tantos animais estão sendo cuidados. Então, se você quiser ajudar, se você quiser participar, Paraíso dos Focinhos é arroba ONG Paraíso dos Focinhos no Instagram ou no Facebook. Vamos ajudar.